esse é o DJ Nego da ZJ, o mais diferenciado dos bairros. A novinha me falou que é tudo na hora certa. Uma hora eu te dou meu brinquedo, duas horas tu dá tua boneca. Uma hora eu te dou meu peru, duas horas tu dá perereca. Uma hora eu te dou meu brinquedo, duas horas tu dá tua boneca, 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 DJ Nego da ZJ, o mais diferenciado dos bairros.